enquanto eu cruzei a fronteira da Polônia com a República Tcheca. E olha o bosque maravilhoso que eu encontrei para acampar. É uma floresta, eu estou aqui a mais ou menos 60 metros da estrada, mas é um bosque maravilhoso. É outono, um solzinho desse gostoso para esquentar o dia. E assim, é lógico que eu gastei mais tempo aqui hoje do que eu imaginava. Curtindo mesmo, aproveitando o momento. Mas agora é hora de ir embora, agora você vai comigo. Nós estamos indo encontrar o Beto, meu amigo que trabalhou comigo lá na Fórmula Academia em Brna, que é a segunda cidade da Tchecoslováquia, a primeira cidade que eu vou parar. Seja bem-vindo ao canal. Este é o primeiro episódio da temporada República Tcheca, o 22º país da minha volta ao mundo de bicicleta, que já percorreu 61 países, 65 mil quilômetros, desde novembro de 2013. A República Tcheca não é um país muito grande, e minha passagem por lá foi relativamente rápida, durou apenas 8 dias. Mas foi um país incrível, que me proporcionou muitos momentos bem interessantes, inclusive um reencontro com um amigo de longa data aí, com o Betão, né, com o Roberto, que trabalhou comigo lá na Fórmula Academia. O cara me hospedou super bem e a gente matou a saudade lá, fomos para Praga juntos, tomamos cerveja, enfim, conheci sua filhinha, a Alma, uma graça de menina. Então foi bem legal. E além disso, o sol finalmente deu as caras depois de 3 semanas com um tempo muito ruim lá na Polônia. O tempo praticamente se firmou e as coisas melhoraram um pouco aí, deixando na verdade tudo mais bonito, né? Inclusive esse acampamento que eu fiz aí, que eu mostrei para vocês agora, né, no início do vídeo. Tava tão bonito, tava tão colorido, né, as folhas caindo, parecia um conto de fadas assim. Rapaz, a partir daquele dia ali a energia estava tão boa que eu resolvi parar tudo, aposentei o meu relógio, parei de usar despertador. Esse dia, por exemplo, eu saí 11h30 da manhã para pedalar. E a partir desse dia, desse acampamento que eu fiz aí, eu fui entender um pouco mais do que a liberdade de viajar de bicicleta representa. Então eu falei assim, olha, a partir de agora eu sou autônomo, eu tenho água, eu tenho comida, eu posso parar em qualquer lugar. Eu tenho um acampamento aqui, eu posso colocar minha barraca em qualquer lugar, então eu não preciso mais ter essa obrigação de sair sem querer sair, né? Nesse dia aí, desse acampamento, eu comecei a viagem às 11h30 da manhã, fiquei sentado lá debaixo da árvore, lendo um livro lá, caindo as folhinhas douradas dessa época linda de outono. Então, mais uma grande mudança aí, e mais uma evolução no que diz respeito à liberdade pura em viajar de bicicleta. E a República Tcheca tem para mim a cidade mais linda do mundo, que é Praga, né? Praga é sensacional, assim como Roma, para mim são as duas cidades mais bonitas do mundo, assim, é um museu a céu aberto, arquitetura, atrações. Só que na República Tcheca tem um ponto positivo, que são as cervejas, cara. O país da cerveja, né? Cervejinha clarinha, gostosa.
cerveja mais barata da Europa, de uma qualidade incrível, né? É um país super festeiro, toda noite tem balada para fazer, tem som com música ao vivo nos barzinhos, enfim. República Tcheca é realmente um país que me cativou bastante. Foi minha segunda vez no país, segunda vez em Praga, e eu fiz questão de voltar lá com o Betão. E a gente, apesar da multa que a gente levou lá no trolebus, entramos lá, pensamos que tinha que comprar o ticket lá dentro e era lá fora, acabamos sendo multados. Toda a economia que a gente estava fazendo ali nos hotelzinhos baratos acabou indo para o espaço ali, né, Betão? Que vacilada! O carinha entrou lá, pum, deu uma multa pra gente lá, 32 dólares para cada um. Pô, cortou o nosso barato aquele dia. Betão, então esse episódio é dedicado a você, cara. Queria te agradecer aí de coração tudo que você fez por mim. Muito obrigado, espero que nas fotos aí você relembre alguns lugares que a gente esteve aí, alguns momentos e te possa trazer um pouco de alegria aí pro coração, que eu acho que vai acontecer. E para você que não é inscrito, por favor, se inscreva no canal. Né? Toca aí a sinetinha para ser notificado dos próximos vídeos. A gente já vai direto aqui para ver a cidade de Brno e conhecer Praga. E sempre no final do vídeo tem lá mais um vídeo sugerido e uma playlist lá para você poder saber um pouquinho mais da minha volta ao mundo de bicicleta. Eu gostaria de te fazer um convite para ser um apoiador do projeto da China para Casa by Bike através de um financiamento coletivo mensal pelo site do Apoia-se. Esse financiamento coletivo, ele é responsável não só pelo conteúdo do canal, mas também pela própria viagem. Você pode doar qualquer valor e as recompensas começam a partir de R$ 8 por mês. Aproveitando o final de semana, que era a folga do Beto, a gente foi para Praga. Mesmo gripado, o caboclo foi duro lá na parceria comigo, hein? Nossa, andou comigo lá, a gente passeou pra caramba, tava um dia bonito, né? Tomamos cerveja também, ele gripadão lá, fomos escutar música, pô, ficamos até de madrugada lá. Betão firme, caboclo duro. Tenho certeza que esse final de semana tá na cabeça dele assim, igual tá na minha. Sim, inesquecível, né? Então deixo aí essas fotos como lembrança.
Praga é a capital e a maior cidade da República Tcheca, com cerca de 1 milhão e 300 mil habitantes. Situada às margens do rio Moldava, é considerada uma das cidades mais lindas da Europa, famosa pelo seu patrimônio arquitetônico, com construções barrocas coloridas, igrejas góticas, o Grande Castelo de Praga e a fantástica Ponte Carlos, de 1402, toda ornamentada com estátuas de santos católicos. O relógio astronômico medieval também é outra atração importante da cidade. A cada hora, ele faz uma apresentação animada para centenas de turistas. Conhecido como a cidade das 100 cúpulas, Praga é o mais importante centro industrial, comercial e cultural do país. Embalada pelas centenas de tipos de cervejas produzidas na região, tem a fama de possuir uma das noites mais agitadas da Europa. Para completar, museus, praças, monumentos, restaurantes e um dos preços mais baixos praticados na Europa. Do lado de lá, República Tcheca. Desse lado aqui, a Eslováquia. E você vem comigo até a capital, Bratislava. Não desce da garupa. Da China para casa, bye bye.